Bom dia, pessoal. Tratando os filhotinhos de Rosella. Olha que belezinha. Olha aqui. Vamos lá. Aqui, ó. Aqui, ó. Super dócil, gente. Temos a vermelha e a ancestral canela disponível. Comem super bonitinho na colherzinha. A papinha a gente tá dando 3 vezes ao dia nessa idade. Um pouquinho dos filhotes de Rosella.